Vocês pediram, hein? Vocês é pediram, isso, hein? Vocês pediram ontem. Marcelo já é jogou isso. hoje. Resolvido, hein? Imagens, imagens, imagens ao vivo, real time do lago. Você é viu? É, não, não fala, porra, me fazer alguma coisa a que a ele vai lá. A gente tenta, né? E faz, é, faz, menino. É dá Põe de novo, Marcelo, que eu duvido. Põe é, de duvida? novo. Duvida? Duvido. Quem duvida perde a vida. Olha, Marcelo. Você é velho, hein? É, é velho isso? Eu nunca escutei isso. É, isso é velho. Olha, e não tá chovendo hoje, hein? É ah, outra hora passou uns passarinhos, o Marcelo falou, ah, já pensou se passa esses passarinhos na hora? Aí ah, não vão passar, né? É igual cachorro, você fala assim, nossa, meu cachorro é tão obediente. Pois e é. aí você fala para ele fazer um negócio perto das pessoas e ele não faz, faz você passar vergonha. Mesma coisa, viu? É isso. Vem chegando nessa terça-feira maravilhosa, Chega chegando. que nós vamos fazer o quê? Falar da vida dos outros. Que é para isso que nós estamos aqui, certo? Então chega a deixar like, comenta, compartilha. Hoje ainda tem jantando com os membros do clubinho. Então, se você já foi membro, largou a nossa mão, vira de é, novo, filho. volta. Olha, é novo isso aí também, né? Para! Trabalhou o Magic Mike, né, Trabalhou. menino? Trabalhou, Trabalhou, gostei. Dedadinha, que da hora. Então, você que era membro. Faz favor de virar membro de novo, você que nunca foi, bora virar membro. Pois filho, é, só é clicar ontem nós aí. já tivemos a nossa primeira live, já está aqui ó, disponível para vocês. Exatamente, hein? clica aí no membership, como fala, membros, né? É isso, e aí, membros. É, aba membros e aí tu vira membro, certo? Que nós vamos ter jantando até começar a um, fazenda Fazendo. e aí a gente começa com os assistindo, que aí vai várias câmeras para quem já era... Lembra? É, nós, nós, vamos, nós vamos agilizar isso tudo. É. Né? Tem um tempo aí para nós fazer uns testes. Testes, tá certo, tá certo. Como é que foi o dia dos seis, essa terça-feira? O meu foi uma grande bosta. Pois eu é, estou né, com gata? uma dor insuportável. Eu já fui quatro vezes no banheiro. É muita intimidade isso? Ah, fazer o quê? Nós estamos só em. Ah, Marcelo, eu o prato nenhum. lá nos no, no jantando. É isso, é sobre isso. Olha amor. o passarinho! Olha! Mentira, ele veio, ele veio coisando assim e pau na água para comer. Ele mesmo? Aham, uhum, vi daqui, Perdi. Marcelo. Perdeu. Perdi. Perdeu. mesmo. Então, é, e menino, eu tô com uma dor insuportável hoje, mas tamo, tamo firme e forte. Vamos falar da Débora Seco? Bora. O povo tá com a invejinha dela, hein, Marcelo? É, né? Segundo o Natelinha, não é porque só ela é gata, não. Né? Que o Natelinha, olha, passou outro passarinho. Falou que o alto salário da Débora Seco na Globo virou tema de conversa nos bastidores do, do Elas por Elas. A certo. novela que fala, próxima novela das 18, né? Eu não entendo nada de novela. Ah, eu, eu não assisto. Não. Alguém é experto de novela? Hein? É. Vocês assistem novela ainda? Então, esquece, é a próxima novela das 18, que vai substituir Amor Perfeito, a partir de ah, setembro. O amor é perfeito? Depende, né? É, né? Depende. Eu, eu acho que não é, não. Do cidadão que tu escolheu pra amar, né? O meu é perfeito, Marcelo. Não é. eu escolhi você. Não é, não. Eu tenho Você é chato, é verdade. Eu é, sou um é velho verdade. chato, caralho. Esse é chato, né? Mas eu também sou chata, Marcelo. Então... É um pouquinho. Então, a partir de setembro vai entrar essa novela aí, certo? certo? E aí, diz que a Débora Seco ainda tem contrato fixo com a Globo. Ah, uma das. Isso é minoria ainda. Né? Então. É, minoria. é, diz que ela possui ainda um dos maiores ordenados. Ordenados é uma ah. palavra muito velha, né? Ordenados da produção. Certo? E esse contexto virou motivo de debate entre alguns atores que certo. acham injusta essa diferença. Entendeu? Olha a diferença muito discrepante, Marcelo. É muita diferença é muito, né? entre um artista e o outro artista. Entendeu? Mas eles têm que aceitar. Por quê? Porque precisa do trabalho, né? É isso. Então eles acabam aceitando. Me caguei aqui. Espera lá Não que tem eu problema, vou. O problema você se limpa rápido. O que, que tá acontecendo, mano? E eu não me caguei como eu me caguei nas outras quatro vezes. É que isso aqui é, é porque que essa é Essa rodinha é mais sensível. Tô percebendo isso, homem. É, é mais homem. sensível. A outra é tinha um tec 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 tec. É novo esse, isso, não. né? É novo. Gostava mais da outra, viu? É que, que, eu que o faço outro não assim funcionou. A... É outro o alcance dele lá para dentro, não tava funcionando. Pois Aí eu tive que trocar. É. Achei meio cagado isso aqui. Eu tava vendo ontem que eu tava me cagando aqui, Marcelo. É isso aqui então. Tá bom, eu vou bom, procurar outro. E aí diz que a maior parte do casting do remake de Elas por Elas são de atores que assinaram aquele vínculo por obra? Sim. Que estão enquadrados nesse novo piso salarial da Globo, das novelas tudo. Que segundo a publicação, Marcelo, hum. é mais ou menos assim, 20, 30 mil. 30 conto? 20 e 30 mil. Tá bom. Tu acha, para fazer a novela? In... Não, não é inteira, é por mês, né, de novela? É por mês, é por mês. É por mês de novela, né? É, deve ser. É por mês de novela, né? Diz que antes os nomes mais prestigiados recebiam aí 150, 200, entendeu? Então hum. Débora Seco ainda tá nisso aí. E o povo recebendo vintão, 30, Marcelo. É muita diferença é mesmo. Muita diferença, né, é. mano? É muita. E aí diz que nos bastidores da novela, acredita-se que Débora ganhe algo em torno de, sei, não sabe exatamente, mas aí 150, 200, né? Diz que o vínculo dela com a Globo já termina agora no fim de 2023. Aí eu não sei se eles vão falar, ó, oh, tu fica, mas fica por obra ou vaza quando a gente quiser, porque por obra você não fica, né? Não. Eles te chamam e você aceita é, ou não. O... Ah é. Certo falou assim, a reportagem, que entre as sete atrizes protagonistas, mentira, que tem sete protagonistas. Tem sete? Interessante. Na Caraca. minha época que eu assistia a novela, ela era um protagonista só, Marcelo? Era um só? Era um só. Era verdade, né? Não tinha sete protagonistas. É. Diz que das sete protagonistas da novela, a Débora é a que tem maior salário. Então o povo tá com invejinha dela. Ah. Você ficaria com invejinha, Marcelo? De Débora? É. Ah, lógico, né? Você ficaria? Lógico. Por qual motivo? Por qual motivo, você acha? Pô, tá ganhando mais cascada do que eu? Tá certo. Você é louco? Tá certo, mas. Eu, hein? Você uhum. foi fazer? Eu fui apagar uma luz que eu tinha esquecido ali, o povo tá reclamando ali na fila. Hum. Aí eu fui dar uma ajeitada nela. E era esse o probleminha? De agora era. Era? É, Você agora... esqueceu uma luz acesa que não era pra estar tá acesa. Essa é a luz do estúdio, né? Ah, precisa lembrar de apagar a luz. É verdade. Era, é, diz... é que eu ainda não tenho minha botoneira aqui. Hum. O Fê da Intel House falou que vai fazer para mim uma botoneira. Aí eu não vou nem precisar ir lá. Não eu só vai vou apertar precisar. os botões aqui. Para apagar a luz. Tá certo, Marcelo. Melhorou o povo atrás. Melhorou, lógico. Melhor. Então, tá bom. então tá bom. Agora, Marcelo, segundo o Lucas Pazim, a Justiça de São Paulo negou o pedido da defesa de Sonião para adiar audiência com a Patrícia com a poeta. Certo, com o Sonião. É! A, oh. a defesa do, son, do Sonião pediu para adiar que amanhã. E aí pediram para adiar, entendeu? Mas assim, e a faltando... treta do lobo, o que que deu? Não sei o que que deu. Precisa perguntar pro lobo depois. Que eu estava de férias um... forçadas. Um Você acha ele? que ele vai falar disso, Marcelo? Ah, Isso acho é que vai. O segredo é da de hora, justiça. Mano. Logo é é, da hora. Não, eu, não. Ele vai falar para nós, mas nós Exato, não vamos poder é, falar para ninguém. Exato. É lógico que não, é curiosidade minha mesmo. Ah, entendi, entendi. Então, e aí diz que eles pediram para adiar e o juiz falou não. não. Uhum. Não, não, é, não. Amanhã, amanhã vai ter que acontecer, né? O Lobe tinha pedido para não, num... como é que era quando a gente antes da gente sair da mudança, hum. o lobo tinha pedido alguma coisa? Não, ela tinha pedido. A Patrícia a Poeta tinha pedido para não comparecer. Não comparecer, é, verdade? Foi na isso, mesmo. Lobo, isso É, do Lobe. que ia ser a distância, inclusive não era nem assim presencial. Era a sim. Foi, né? é. E agora a pediu para adiar dela, mas falaram que não que ela, é, vocês sabem, né, que a Patrícia Poeta entrou com uma ação contra ah. o Sonhão e contra o Lobianco em maio desse ano, a, alegando injúria e difamação. Né? Ela pediu até para eles se retratarem antes dela entrar com o processo. Eles debocharam, aí pau! Ela entrou com o processo. Né? E segundo a publicação, a defesa de Sonião havia dito à justiça que a apresentadora estaria impossibilitada de comparecer às 16, porque ela apresenta um programa diário justamente mais ou menos nesse horário. E aí ela ia deixar de trabalhar para ir lá, Marcelo? Não, não pode. Entendeu? É. E aí a defesa dela alegava que podia ser antes das 14 ou depois das 17. Entendeu? Porque o Sonão chega lá, Marcelo, e já tá tudo pronto, eu acho, né? É, ah, tá não. tudo já organizado. E é, já né? tá tudo pauta, pronto. Tudo, é, só chega ali, lê, é, e acabou. Vamos eu embora. acho. E então, depois também. É, isso. é, depois também ela podia, mas na, no meio, assim, ela não estava querendo, não. E outra coisa que a defesa falou, alegou que os advogados não poderiam comparecer, porque eles estavam. estavam. tinham outra audiência para comparecer na ah, mesma data. Ah, incompatibilidade de agenda. Esse. Esse é o. Negócio. Advogados muito ocupados, é, Marcelo. É muito ocupado. É, advogado um bom é assim, né? Sempre tá ocupado. Você né? acha, Marcelo? Ah, é porque aquele que não tá. Para mim, advogado é porque... bom é os que ganham as porra. Também. É. É mais geralmente o que ganha as porras é que são os ocupados. Para né? mim, sabe que é advogado bom? Doutora Adélia. É né? É. Arranca da fazenda. É, Foda-se. Ela pega as brechas, advogado bom, é isso aí. As, entra, vai entrando nas berolinha, Entendeu? Só o cara vai, né? tem que ter a visão da brecha. Mas Tu tem a visão da brecha? Lógico. Você é, dá ter, um. Né? Porque assim, olha, a visão da brecha é o seguinte: tu olha um, um é, trequinho. Só, é, só um no um fianco. Isso. Porque a brecha é o quê? Tem uma luzinha ali. Exatamente. E aí tu vê aquela luzinha vindo você fala, é uma brecha. Vou fazer o quê? Vou regaçar. Vou regaçar na brecha. É isso. Aí você chega e vai na voadora. Exatamente. Advogado bom é isso aí. Pode me dizer os advogados aí na fila, se não é isso aí. Fofinho advogado... pegou ar com vocês no Twitter. É? É pois. dois trabalho, homem. Pois Pegar é, e despegar, Fofinho. Sua mulher bem sabe disso, que ela odiava nós, depois disseram para nós que ela amava nós. É. Agora tá odiando de novo? Putz. Fofinho, um beijo pra você. É isso, beijo. Vai para onde você quiser, fofinho. A gente só achava que você não precisava disso. É, ué. Viu? E a gente só questionou: cadê os seus pacientes, fofinho? Você ganha dinheiro como médico? Pô, não falou é? que tu vai estar tá na fazenda, fazendo o quê? Homem, te preserva. Ou então vai também para dar conteúdo é isso, pra nós. É. Mas se, se for, fofinho, me prometa que tu não vai arregar, não, hein? Que tu vai dar conteúdo, senão nós vamos descer o cacete é no você. Aí for, tu vai ter filho. o porquê reclamar. Agora, eu nem sei se é verdade que o homem pegou ar, Marcelo. Ah, jogou, eu tô okay. acreditando quem, quem jogou no jogou povo. Foi o Diogo que jogou. Ô, Diogo, eu tô acreditando no sei é, meu filho. Pelo é, amor no, de Deus. Nós estamos aqui, você. Fofinho, se você não falou nada porque você nem viu. Me desculpa. Foi o Diogo que foi jogou. Aqui, ó, em Trigueiro. Tá aqui, ó, Diego. Diego. Diego intrigueiro, hein? Não chama Twitter mais isso aí. Não, agora é o, é o X. <laughs> Ó, o Clécio Barbosa, só assim passou Sônia né, Abrão ter audiência. Que sacanagem. Meu Deus. Que sacanagem. Tá vendo, Sônia? Não fui eu, não, hein? Foi o Clécio Barbosa, hein? Tatselo, ficamos muito felizes por vocês. Nosso carinho é nossa torcida sempre. Manda os biscoitos para minhas filhotas Mariana e Petra. Beijo, Mari, Aê, Pietra Glória de casa. Um beijo pra você, obrigada pelo carinho. Boa aí? noite, casal. Marcelo, mandei e-mail com as dicas das cadeiras pra aliviar suas dores nas costas. Tu viu, homem? Aperta qualquer Ô, botão Natália, aí. Natália, não vi Natália, mas vou procurar ver, tá bom? Ô, Natália, Marcelinho, tava até mostrando pro Marcelo agora. Me deu um link das cadeiras, que ele falou que é bom. Nossa, cadeira cara. Eu, Ave, dois mil 2.000 a cadeira? É, muito dinheiro. Mas se for... Pra... Bom, hein, Marcelo? É um investimento, né? vai ficando velhinho. Ah, entendeu? Vai ficando ruim das costas, os né? nervos. Tati, falando que foi quatro vezes no banheiro hoje, de repente me caguei e achei por um momento que era verdade. Disse a Vi... Quando eu falei, me caguei, por isso que eu já consertei, porque eu imaginei <laughs> que o povo ia achar que eu tinha literalmente. Não, é? Não, só o Dudu. Amei o estúdio novo, Shining Bright de Iluminado. Parabéns, Tati Marcelo, por todos os cuidados dessa produção. Na hora da fofoca, ela viu Marcos oh, Comunica. Marcos, um beijo. Comunica. Tá tão bright que o Marcelo esqueceu as luzes. Pois é, tem luz demais, né? Não, menino, porque é tem. Vocês já viram, né? Tem luz aqui e tem a luz que a gente usa quando essas não estão ligadas. Aí ele esqueceu a que a gente estava usando, que são uma, duas, três, quatro, cinco. Dez, deve ter umas doze. <laughs> não, e faz muita diferença. Então ele não e esqueceu detalhe, uma luz, esqueceu duas. Nós estamos com aquela lá do, fundo, lá do fundo, que é a do lago, que não tem cortina. Não tem e essa cortina. lá invade mais ainda. E Verdade. nós regulamos ela quando estava tudo escuro. Ah! Ah, é não tem esse detalhe ainda, entendeu? É mas só vai acertar isso aí quando puser as cortinas, quando botar as cortinas, ou colocar umas cortina nova daquelas que nós tem aí do seu lado, igual tu vai fazer? ah, não sei, posso fazer o povo curtiu, só é, que né? aí não vai mostrar mais o lago, né? é, não vai mostrar como mais como tá o um lago agora, Marcelo? Tem uns passarinhos voando? tem já já perdeu já? aqueles já passou? Rápido. eles voam, mais um passou voa rápido. Eu não sei se dá para ver porque tu tá fechadinha, né? Tá fechadinha. Eu não sei se no ângulo que eu tô vendo tu tá, tu tá é, coisando é, é, também. Tá aqui, ó. É. é. Essa luz aí, gente, é. tá entrando tudo aqui pra dentro. É, essa luz de fora. Tá certo. Como pagar a luz com dinheiro, né? Basicamente é com a não dá, né? Posso falar para vocês quanto vai vir. Já tem já uma bema, uma média? Menino, eu tive que pagar uns dois pau aí de luz, né? Desses meses que a luz ficou ligada. E aí me cobraram, né? Verdade. Dois pau. Olha, tem aí o primeiro super superchat do Renato. Fala, Caetano. casal, imagem tá top demais, a luz tá um pouco forte no espelho do Marcelo. Com vocês desde 2020. A casa tá linda de então já. Vou arrumar agora esse aqui, ó, já que nós estamos ao vivo. É que o Marcelo né, deu um grauzinho na dele, que ele achou é, que ele estava mais que escuro que É, porque achei que estava um pouquinho cagado. Aí? Pronto, já está arrumado. Já. Mas a luz do Marcelo é totalmente diferente da minha. A do Marcelo é muito mais próxima. É. Eu já falei para ele Aí, que tinha que dar Aí, um pouco uma... aqui. Ó. E agora, é. melhorou, hoje? Aí, tá vendo? Tem que ir ajeitando. É. Ainda bem que eu avisei ontem, né? Lógico. Tá bom. Beijo, Renato Caetano. Estava de manto esses dia aqui em Londres e entrei em um mercado português. Hum, um menino fez murrinho. Porra, amo vocês. Aqui desde 2016, Ana Estevão, em Londres, hein, Marcelo? No mercado Sim. português, hein? Nós vamos dominar esse mundão. Obrigada, Ana. Um é beijo nóis, pro Ana. povo Tem lá mais um do mercado. aqui, ó, da Débora. Vi hoje que a Tati Machado foi re realocada pra Ana Maria. Será que os patrocínios foram juntos? É? Não sei, foi, é. Não vi, não vi. Ah, deve ir, né? deve ir deve né? ir lógico que deve ir. Ficar. é Vai. a moça que estava no encontro uhum. ah, e Patrícia voltou né ah, já era as férias né bom eu estava falando de Sonia né falando de apresentadora Verdade, é. então aí a, a juíza a doutora excelentíssima dona Roberta de Toledo Malzone. Que nome de Quem, dona Roberta? Doutora? Maravilhoso. Maravilhoso. Indeferiu o pedido de Sonhão, alegando que a solicitação atrapalharia a pauta das audiências, tudo, Marcelo. Que não há razão para mudar a audiência por conta dos compromissos Olha profissionais só. dela, já que nenhum cidadão recebe esse direito. Eita, ela nossa. é diferente por quê? <laughs> pra quê? Ela é diferente por quê, Marcelo? É Sonão? Só porque ela aparece na televisão? Hum. Além disso, a doutora Dona Juíza apontou que a apresentadora possui mais de um advogado e por isso. Ah, é uma equipe, né? É! Pra, alguém podia participar Exatamente. da audiência. Exatamente. Tipo, é uma, uma firma de advogado, né? Entendi. Eu acho chique. Aqui tem uns que chamam. Como é que é aqueles, Marcelo? Qual? Aqueles. É, que é todos os nomes É agora botaram mais um nome ah, igual. é, é Morgan. Vo, e Morgan e Morgan é, vo, é Morgan. Filho, neto. É, acho que é um negócio de Morgan. É Morgan neto. e Morgan. Antes era Morgan e Morgan. É. Aí passou uns anos e ficou Morgan e Morgan e Morgan. E Aí agora? acho que agora tá Morgan e Morgan e Morgan e Morgan. É isso, vai aumentando. É. Porque acho que o povo vai, né? Os filhos vai coisando na, nas faculdades de direito, Marcelo, e vai entrando para firma Sim. e eles vão botando os Morgan lá. Que da hora. Vai tá um nos tudo. Gente, eu tô feito mãe orgulhosa. Quando comecei, o canal era mato. Mentira, Fernanda. Olha, Fernanda. Momento, quero saber e tudo. Sucesso, casal, oh. vocês são foda. Fernanda Dias, beijo, mas já tinha capinado um é... pouquinho. Tem aí perdida aí em algum lugar alguns. Falta um crochê. Faça o que tu quiser, me chama. Marcelo, aperta uns botão pra mim. Beijo, amo, vocês tudo. De si. Não vou fazer isso com você, Rita. Viu, Rita? Mas muito obrigada, Rita. Oi. Se a Mandou uma pratical pra foi você. Mal, Ficou estranho foi, isso aí, Desculpe, Rita? Rita, muita sorte no seu trabalho, mas eu agradeço demais, mas não vou fazer Lógico. isso com você, Rita. Viu? Marcelo, cadê aquele negócio é, da, da Joana, da loja? Ah, Ela tá mandou a arte, joga tá aqui, pro ó. povo. Tá aqui, ó. Olha lá. Inverno solidário da loja, hein? Até o dia 6 de agosto, a cada moletom vendido. Cada moletom que vocês comprarem lá na loja, é, eles vão doar outro moletom para uma instituição de caridade. Então Joana mandou avisar que tá tendo inverno solidário. Se você quiser comprar o seu moletom e aí já make sure que outra pessoa vai receber é. um moletom, é só ir lá, pode aqui o Web TV Brasileiro, clicar em alguma coisa que tá aí pinada, ah, com certeza. que tu vai direto para nossa coleção de moletom, certo? Joana que mandou avisar, beijo Joana. Agora, vamos falar da Sami. faz tempo que eu não falo dela. Marcelo, eu estou lá no. No Exter? É Exter. lá no, no, no passarinho, antes antigo Passarinho. Te defendendo do fofinho que pegou ah, arzinho. Muito obrigado. É verdade? Gente. Não acredito! Meu Deus, fofinho. Fofinho, então vai pra Fazenda. Vai, vai que tu vai dar muito conteúdo para nós. É. Que, oh, o bobo pegou ar com essa besteira, pois Marcelo. É um detalhezinho, né? Oh, brincadeira fofinho, aí, fofinho. Fofinho. Bom, a Sammy Marcelo chorou ao fazer um desabafo no Instagram na madrugada foi hoje segunda-feira né na madrugada da, não foi na, na segunda, segunda hoje é terça é, né hoje é terça. bom ela falou sobre a maternidade solo né e que não tem rede de apoio e tal. Ela é mãe do Jake, que já tá com três aninhos, do antigo Caraca, casamento dela. Caraca, passa o tempo, hein? Aham, uhum, com o Ah. Tu lembra dele? Lógico, é como uhum. não lembrar. É. E aí ela cuidou sozinha do menino, enquanto ele estava passando mal na madrugada. Ele vomitou tudo, Marcelo. Olha, Eita. minha filha, eu sei como é isso, viu? Mas eu sempre tive um homem muito bom do meu lado, viu? Vamos ler lá. Uh, uma coisa que a moça escreveu, joga lá. Ser mãe solteira, não ter rede de apoio nenhuma e morar longe da minha família, às vezes significa acordar de madrugada com o vômito do filho que está doente, tirar toda a roupa dele, limpar ele todo, tirar todos os lençóis, edredom, fronhas e é. ch chorar só depois. Ninguém vê 10, nem 10% das lágrimas de uma mãe. E aí ela. Ela continua falando, né? a falou: mostra um pouco aqui, mostra apenas quando acho que vai ajudar alguém, mas momentos assim são importantes para vocês saberem que vocês não estão sozinhas", disse a moça. E depois ela, aí ela já estava chorando, né? Depois ela postou de novo chorando e tal. Bom, enquanto isso, o ex-marido dela estava se divertindo na casa da barra do Carlinhos Maia. Ah, na verdade está tá trabalhando, né? Trabalhando, é, trabalhando. Que é trabalho, Marcelo? É trabalho. É trabalho. Tá aí, né? Tá, devemos é, né? Tá? É, pelo menos seguidores, né? A visibilidade, é. né? Não tem preço, isso não tem preço. É a que fala. Né? Não tem preço. E aí, ele mostrou so todos os seus dotes que a gente já conhecia, que ele é um belo dançarino, né? Ele faz Dança uns muito, treco, né? ele faz uns treco da hora Olha só. e tal, rebolou até o chão e tal, jogou as pernas para cima. Certo. É, tava uma roda de convidado e ele tava lá trabalhando, né? E aí, com a repercussão, que o povo viu ela chorando e ele se divertindo enquanto trabalhava, não é? A Sammy foi para os stories depois e ela acabou dizendo que o ex está bloqueado. Joga o vídeo. Quem acompanha a gente aqui sabe que a gente está doente faz algumas semanas. Inclusive, minha palestra agora, final de semana, eu parei no meio do palco para suar o nariz. Então a gente está doente já faz uns dias. O que eu quero dizer? É que o meu perfil ele é de vida real, de maternidade real. Eu mostro que todo mundo passa e ninguém fala. Exatamente para você que tá em casa, que está passando por coisa até pior, não perder a esperança de que você não está sozinha. A gente consegue. Então, coincidiu de gerar essa comoção na internet, porque coincidiu de um momento de outra pessoa que é bloqueada, inclusive não acompanha, para até não dar motivo de falar, não vejo, não sei, não tá? Mas, se você quer me ajudar. Se você quer me ajudar, ajude uma mãe que está perto de você. Porque eu me exponho e eu trabalho na internet para isso. Para mudar as pessoas, a vida das pessoas que estão em casa, não a minha. Entende? Então seja rede de apoio. É, seja a rede de apoio. Você entendeu o que ela falou? Que ela tá, ele tá bloqueado, ela não sabe nada dele. Eu me senti... O... Quer dizer, é basicamente o Diego Diogo vindo falar que o fofinho pegou ar. Verdade. Eu não tava sabendo. Olha Ou só. seja, ela não tava sabendo que o moço tava lá se divertindo enquanto ela tava no, nos perrengues com o menino doente, coitada. Marcelo, tá gatíssimo. Ah, muito obrigado, Fred Araújo. Tá só a cabeça, né, Fred? É isso. Tati, mulher de sorte, Celo, homem de sorte. É que um homem, é. Você, viu, meu filho? É. Um rim aí pra você. Ele é foda mesmo, meu filho? É agora falando em vídeo né que ela foi para os Stories tem um maravilhoso dos Stories um pedaço dos Stories do Carlinhos que o povo pegou né é, o Carlinhos dizendo para o que o povo tava gostando muito dele dele tá lá na tal da coisa da barra lá né mas ele vai ao mesmo... falar que não vai falar que não tava gostando não vai né não mas ao mesmo tempo ele falou assim pediu para ele não ligar para comentários bobos ah, entendi. É né? porque o alcance do rapaz é muito violento. Violento. Né? É, não tem, não dá pra Violento. todo mundo, Exato, né? nunca dá. É. E aí a, respo a resposta do rapaz <laughs> meio que virou piada. Eu não entendi por quê. Quem sabe o povo me explica, né? Virou piada ainda mais depois dos stories da moça, né? Tu quer ver o que Lógico. aconteceu? Joga nada, hein? Não, tá descansando. Ó, oh, o povo já tudo cansou tá O pessoal tá gostando assim. muito de você aqui, sabia? Muito. Porra, muito, cara. Todo uhum. mundo uhum. elogiando. Uhum. Pegar... E é difícil você participar dessas coisas. Você vive em palestras, uhum. você vive fazendo uhum. um monte de coisa, só que você gosta. Da... Bateu a cabeça. <laughs> você... É, filha. Cabeceira sem baixo. Mas você gosta dessa coisa da, dessa brasilidade, velho? Você... É. todo mundo aqui surpreso com você e você. É. Todo mundo achava que você era mega metido, não sei o quê. Não assistiram de graça. Não. E para tipo, é isso a energia é massa, pô. então viu? fique bem, não ligue para comentários bobos. A maioria das pessoas estão tudo Deus tipo curtindo, feliz Deus com Deus você, não. viu? Ninguém paga minhas contas, ninguém é cria meu filho. Exatamente, você é um excelente pai, uh -huh. dá pra ver de longe isso. Sabe disso? Ah, mas o povo só sabe tipo os fragmentos da internet saem julgando o povo. Né? Mas o que importa é seu coração, não é? E o que você é? É isso. É, o que importa é isso, né? Não importa mais nada. É isso. Ninguém paga minhas contas, ninguém cria meus, meu filho. Aí o povo tava escrevendo, nem você. Tá lá sua mulher com ele passando mal sozinha. Ex-mulher. Eita, nós, hein? Hum. É. Tá de chamar o, o Pyongyi. Chama Hã? A Gisele pra chamar o Piondly! Ou, aí o Carlinhos ainda vira pra ele e falou: Você é um ótimo pai, dá pra ver de longe? Foi o que ele disse. Não, mas deve ser mesmo. Deve é que ser. Ele ali tava trabalhando. Não foi isso que nós falamos? Foi. É, então é Não, sobre É isso. o que me falaram: que É um trabalho. É um trabalho. Porra. Marcelo, é que os trabalhos hoje em dia, que nem nós, nós ganhamos dinheiro falando aqui da vida do povo, deixando o moço puto da vida dele. Não é? O moço que tá brigando lá. Entendeu? E o povo fala? Você acha que o povo não faz? Que besteiras não faz nada da vida. É, né? Faz nada. É igual o Pyong, Ele tá trabalhando. É verdade. Entendeu? É, você tem razão. A gente seu... precisa a gente precisa parar de problematizar os trabalhos do povo. Ai, ai, o povo ai, diz o quê, que eu... Marcelo? Carlinhos sempre desnecessário, disse a Aline. Tá vendo, Carlinhos? A culpa ah, é tua. sobrou pra você agora. Sobrou pra você que é, pegou. Foi. Acho o Pyong tão forçado, disse Maria Eduarda. Eu achei. Dá pra ver bem de longe, disse o Eu achei ele um pouco constrangido quando o chegou com o celular na cara dele. Ah, tava mesmo. Tava Não mesmo. tava. E depois que ele bateu a cabeça, ele ficou mais, mais ainda. Mais ainda, desconcertado, né? Falou que o. Você viu o que eu entendi depois? Que o povo que tava gostando era o povo que tava ali, trabalhando junto, que achava que ele era metido. Sim. Entendeu? O povo não liga para os comentários boba de quem já tava falando na internet. Que Sile <laughs> não tava nem sabendo. Ou já tava também, não sei. Excelente pai, pois é. Só de longe mesmo, disse a Laina Comenta o no... Não vou. E não vai rolar. E... Porque eu não peguei, né? Não é, nós começo. vamos pegar aí do nada. Ai, não, não vou estar tá comentando, viu? Deixa pro próximo se tiver, né? É. Agora, falando em ex-BBBs, Bianca Andrade, Bianca Boca Rosa, lógico. Foi uma das Como palestrantes não? na segunda-feira, ontem, da Expo Favela Innovation, certo. lá no Rio de Janeiro. Ah, que Eu gosto sempre das palavras em inglês, acho da hora. É. Uhum. Mas é para isso, né? O deletar entrou com as forças. Ah, parquear, deletar, parquear, mas o innovation né? tá em inglês mesmo. Certo. Isso. Aí é, aconteceu lá na cidade das artes, né? Lá no Rio de Janeiro. E aí. Ela que também é ex-BBB, né? Assim como o Piongli. E é cria da maré, favela lá da Zona Norte do Rio de Janeiro, foi convidada é, para poder falar sobre os desafios da mulher empreendedora, porque ela, ela, ela faz de um tudo esta moça, né? Desafios da mulher empreendedora da favela. Esse era o pau. É o slogan. O tema lá certo. da moça, né? Agora, segundo a Fábio Oliveira, fofoqueira, fofoqueira, diz que ao chegar no local. Hum. A Bianca deu um show de estrelismo Diz a Fábio que tem umas fontes fofoqueiras dela que tava lá ah. né, Estavam lá no evento Disseram que a Boca Rosa chegou cercada de inúmeros seguranças Que isso Não teve um que falaram que era segurança Ele falou que era tudo amigo dele Ah, foi, teve, o PA. foi no shopping Foi dar um rolê no shopping Não, ele foi dar rolê no shopping Ele foi também em alguma é, coisa É, chegou lá, tinha uma maçã. multidão para receber ele Tinha também isso. F... Foi isso aí então, diz a Fábia que a, a fonte dela disse que chegou lá cercada de segurança, hum. não falou com ninguém pelo caminho. Esse foi o show de estrelismo dela. Mas ela tava atrasada. É, né? E Pode era um ser. monte de amigo também, que Bianca tem muitos amigos, uma equipe enorme, não, Marcelo? O <laughs> que foi, ser. homem? Tu tá. Não, eu tô rindo aqui das coisas que tá passando aqui na fida. Tá certo. Tati, você quer compartilhar? Não, não. Só Tati, passou, quando pô. precisei dos webtevezeiros para chegar nos 50k aqui no YouTube, vocês ajudaram. So, hoje somos 82 mil. Te devo pelo menos uns crochê. Não, menina, eu quero 20% aí. mesmo, Rita, já que é assim, crochê. <laughs> ai, ai, ai. Beijo, Rita. Ô, oh, Rita, volta, desgramada. Tati, alô, mandei e-mail falando da cadeira que eu uso. Eu trabalho 16 horas por dia no home office. Sei bem das dores. A cadeira é Secret Lab. Lab. A ah, melhor cadeira e não é cara. É, é. é, mas é lá na Nova Zelândia. Ah, mas não manda para cá, Marcelo. Secret não sei. Lab. Obrigada, Tássia Costa. Eu vou procurar, viu? Agora, vocês acharam que pode ter sido estrelismo da moça ou foi só os amigos dela que estava cercando ela e ela estava atrasada, né? Porque, assim como a Bianca Boca Rosa, segundo a Fábia a JoJo também foi uma das palestrantes da segunda-feira. Só que a JoJo acabou fazendo aí uma revelação. Hum. Revelou algo pessoal da vida dela e chamou a atenção do povo. Diz que o povo não sabia. Porque a JoJo contou que tá casada. É? Com quem? Com eu aquele não moço? Com esses assumiu... 15 dias? Que casou? Ela... ela assumiu um namoro com um moço chamado Renato Santiago. Tu lembra disso? Aí é mas casou? Caso... Diz ela que tá casada. Ah. Agora, eu não sei se ela tá casada assim. Ah, tô casada já. Tipo. Já estão morando junto. Tô casa tipo, cara, ou se casou mesmo igual com, com o menino. É. Com aquele outro que dizem que vai estar tá na fazenda. É, vamos ver, né? Né? suas expressões são as melhores, disse Maria Eduarda. Tu acha, Maria Eduarda? Quem é o fofinho? Cheguei agora e perdi. Ô, oh, Valéria. Você chegou. Ô, oh, Valéria. Valéria. É, Valéria. O povo vai jogar aí para você. Valéria, Aí, tá vendo fofinho? A Valéria não sabe quem você é. Nossa, mano. um absurdo isso, viu? Um absurdo. Bom, eu fui para os Stories da Jojo para ver se a moça tinha falado alguma coisa sobre estar tá casada, já que a Fábia soltou essa matéria aí, né? E aí eu me deparei com uma pérola. Ela fez uma, ela falou sobre outras coisas. E aí eu me deparei. Eu falei para Marcelo, eu preciso passar esse vídeo. Passa, Marcelo. Ah, faz favor você é louco se não passar isso aqui. Por não favor. dá para mim. Meu cabelo é muito fino. E eu tô acostumada com relaxamento. E assim, ai esse negócio de fazer transição não vou aguentar não. Ou eu, daqui um tempo, raspo na um alta logo. Parou, hum. hein? É. Ou... Ou oh, oh, eu não vou conseguir fazer. Não, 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 não vou conseguir fazer. Aí está altíssima. Meu Deus. É, eu... é muito pérola, né? Eu ri muito. Não existe, né? Não, não, existe. não existe. Não existe. Tu imagina Jojo e Pedro Scooby no mesmo reality? Nossa, que bugação, né? Conversando os dois. Maravilhoso. Tinha aqui minha própria voz. Você imagina? Ele buga de um lado, os dois conversam, aí um para, a outro para, e a gente só assistindo, Marcelo, ia ser maravilhoso. Ah, bugada atrás da outra, né? Pois é, Agora, ô tá Marcelo, já vou pegar, vai. Falando em cabelo, já que a moça falou que não... Passa a máquina, ô Jojo. Passa a máquina e depois se joga. Você já <laughs> se jogou nas recargas do seu beleza É, fia, só vem. Fia, hein? se joga, viu? Quem ama Novex recarga de queratina, também precisa conhecer toda a família de Novex recarga, tá? Porque ah, tá não aí, tem ó. só de queratina, ah, tem é. um monte. Elas chegaram para deixar o que já era bom, ainda melhor. E vão completar o tratamento dos fios e deixá-los aí ainda mais bonitos. Saudáveis, viu, Ju? Aí elas podem e devem entrar no nosso cronograma capilar. Aí podem ser usadas como livim ou com enxágue. Tu pode largar elas lá ou pode passar, deixar um tempo e enxaguar depois, tá? E você também pode usar as recargas de eh, finalização. Sabe quando você. Passa, eu, eu faço isso muito. Inclusive, eu faço depois que já está finalizado. No outro dia, eu vou lá e passo um pouquinho é nas pontas. Eu tenho. Não está falando, mas eu, eu faço desse jeito porque eu quero. E para mim dá certo, né? <laughs> porque além de todos os benefícios, elas também têm proteção térmica. Certo. Pra gente que usa, usa muita chapinha e tal, secador, a fórmula é liberada, não é testada em animais. E na etapa nutrição do seu cronograma capilar, você pode usar Novex Black, Santo Black Poderoso. Maravilhosa. Ah, essa aqui, ó. Essa aqui que eu tenho aqui, aqui na ó. minha mão, ó. Aqui, essa maravilhosa. É isso, agora vê aqui. Isso, pera lá, Marcelo. Marcelo, eu tô com um grande problema com isso aqui, viu? Isso, isso. Novex Santo Black poderoso. Ou você pode usar também infusão de colágeno. As duas são para para etapa. Ah, Marcelo, desculpa, eu tô muito Pra etapa nutrição do seu cronograma capilar Então se joga no e-commerce do seu embeleze Use o nosso cupom de desconto WebTV Brasileira para garantir aí 10% de desconto, certo? Se você preferir, pode abrir a câmera do seu celular Nesse QR Code que tá aí na tela E aí você vai direto o mercado livre do seu embeleze Então aproveita, se joga e usa lá o WebTV Brasileira Pra garantir 10% de desconto Só que eu vou jogar ali, já já Vai não Menino, não funciona, Marcelo. Ó, deixa eu te mostrar. Sério, gente, espera só um pouquinho. Ó. Agora ele vai funcionar, né? Ó, às vezes eu faço assim e ele vai lá atrás, Entendi. aí eu tava fazendo assim, e ele não tava indo. Tá bom, depois nós vamos ver. Tá bom. O que por nós favor. vamos fazer com isso aí? É, eu queria um igual o outro que eu tinha. É, mas o outro não tem alcance para chegar lá. Eu posso colocar ele aí e testar ele de novo. Tá bom. É muito ruim esse aqui. Ó lá, agora fez, você não tava vendo. Tá bom, meu bem. Vamos falar do José Loreto. Bora. Ele se desculpou por ter elogiado a tal lo, da Eslovênia, porque lembra que o namorado dela ficou puto da vida? Oh, o Bissoli. Esse, Bissoli. É esse? Bissoli. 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 Isso. E aí acabou falando pra Blebleu que foi o Cone, José Loreto, Sim. que deu em cima dela. Né? E aí, ele criticou ele e tal, acusou de supostamente ter dado em cima dela, falou pro blebel como eu disse. E aí, o Loreto, quando foi se pronunciar, ele chegou a mostrar um print da mensagem que ele mandou pra moça. Diz ele que foi só aquilo que ele mandou, Marcelo. Inclusive, ele também postou um print de mensagens de voz que hum. ele chegou a mandar pro namorado dela, pro Lucas, quando soube que o cara tava puto. E certo. disse que o cara ainda não tinha visto, escutado as mensagens. Eu achei que ele deu uma debochadinha. Mas eu não entendo nada de deboche, então é, não sei quieto. Vamos ver o vídeo do homem. Joga lá, faz favor. Fomentando uma fofoca, mas eu senti a necessidade de esclarecer um mal entendido. Então vamos hablar. Olha, eu jamais vou querer dar em cima de uma pessoa que tem um relacionamento. Eu não tenho o menor interesse, menor necessidade, e eu acho o traje. O que aconteceu foi. Sabe quando você tá de bobeira no Instagram e vai entrando em perfis e nos stories de pessoas que você nem segue? Não? Não. Pois bem, isso aconteceu comigo, acontece. E eu vi uma foto linda nos stories da Eslovênia que eu não conhecia, não sabia que namorava e respondi o story com a palavra gata. e só. Eu não fiquei dando em cima, eu não pedi telefone, eu não pedi um côndor, eu não sufoquei, eu não insisti. Eu achei que tinha apenas elogiado achei uma pessoa gata. que eu achei gata. Gata? Então eu peço mil desculpas ao casal Lucas e Eslovênio, que se sentiram ofendidos. Inclusive, assim que saiu a primeira notinha de fofoca, eu imediatamente achei o perfil do Lucas e mandei três pra ele que ele ainda não visualizou. Mas lá eu expliquei a situação, pedi desculpas. Eu não sabia que eles namoravam, eu não tenho obrigação em saber. Mas se ofendeu, a ponto dele expor uma situação eu sem me procurar, sem. Sem me conhecer e achar que eu fui um, um mau caráter e que o que é meu tá guardado. Cruzes. Olha, Cruzes. com toda a minha sinceridade, eu é. peço desculpas ao casal gato. Sim, Lucas. Você é um gatão também. Desejo toda a felicidade do mundo ao casal e proponho um exercício a todos. O mundo está cedendo por julgamentos e conclusões imediatistas violentas. Vamos tentar um olhar mais empático e amoroso em relação a nós mesmos e aos outros. Nada tem apenas um ponto de vista. Esse é meu olhar empático e amoroso. Melhorou? Ah, tá ótimo, tá maravilhosa. Tá maravilhosa. Porque antes eu tava assim, agora... Melhorou, e né? Melhorou, né? Depois? Assim é um olhar que eu tava julgando ele, julgando. Entendi. Eu vou ser sincera, moço. Eu tava te julgando. Que você falou, você nunca entrou? Sabe quando você tá de bobeira no Instagram dos outros, que tu não. Não, não sei, que eu não tenho tempo para isso, moço. <laughs> o senhor tem tempo pra isso, moço? Tá com a vida boa. Puta que pariu, moço! É. Tá. E aí eu tava julgando ele, Marcelo, eu tava julgando e falou oh, eu não dou em cima de gente comprometida. Essa aqui é a foto, né? Era essa foto? Diz, diz a internet que essa seria a foto, porque nesse carrossel você viu que ele falou que a foto estava nos stories. Aí tem um carrossel de fotos, essa é a primeira foto hum. dela e onde o povo tá dizendo que ele deu um like, tá escrito lá, José Loreto gostou dessa foto. Então, o povo tá dizendo que essa é a foto. Põe de novo para a gente ver se merece um gata. Essa gata. É gata. É. Gata. Menina da eslovênia, ela tinha esse corpo tudo isso aí, lá no Big Brother, é? Eu não Acho lembro, não. Eu não lembro, não. Meu Deus, né, moça? Gata. Gata, Marcelo. Mas Gatista. é o Loreto, né, meu filho, que te é, jogou um gata é ruim, ali. Né? Uhum, é o Cone. O Cone já pensou em deixar a barba? Ou ele tá fazendo algum personagem que é para tirar, né? É, deviam dar um personagem para ele com barba. Um barba, né? eu também pra acho. a gente poder ver como é que fica, uhum, né? Uhum. Eu também acho. Sim, ó, a cadeira também vende aí nos ah, está... que Estados Unidos. Ah, bom. Vale a pena demais. No e-mail meu... No, no e-mail que eu mandei tem os links e tudo Justin que ah, eu, eu vou amo olhar me chame de gata muito obrigado é viu querido? muito, um muito beijo gata pra você, mesmo viu? tá gata mesmo passou correndo ali Tatiana acompanha vocês em tudo desde os perrengues até as coisas boas mas não sou muito de comentar mas fico aqui sempre torcendo por vocês fala que eu tô gata Tati, fica nos dois programas Ô, Stephanie um beijo nos dois programas disse Stephanie gatíssima. ó oh, primeiro super que, chat, chat da Stephanie obrigada Stephanie pelo carinho viu que papinho pronto. Hein? Eu, eu tava lendo, tá? O Wesley? Vocês repararam? Ele tá lendo Eu acho que tava. Né? Tá valendo. E tava subindo ainda. Ah, sabe aquele teleprompterzinho? Ah, é. sim. É. O meu eu vou girando ele aqui porque é a hora que eu quero. Olha lá, ele, olha lá. Marcelo, olha aqui pra cá. Olha hum. aqui pra cá. Ó, ó. Tô girando. Tô girando. Mexe vai... ele pro lado assim um pouquinho. Aí, agora vai. Agora vem. Dá um totozinho nele, porque eu acho que ele desliga. Você ah. vai aprendendo aí. Entendeu? Você dá um toquezinho nele, assim. Eu não sei se ele está no Wi-Fi ou se ele está no Bluetooth. Aí ele desliga. Eu estava fazendo o jabato sem beleza, querendo ir para... para E o negócio não ia. Aí eu queria voltar para ver o negócio. Também não ia, Marcelo. Tá bom. Tá bom. Então, tá aí. É isso, tá? O rapaz falou que só chamou a moça de gata, não ficou insistindo que ele não tem obrigação de saber que ela namora e ela estava gata e pronto. É isso. Falando em ex-reality ex show, Diz que após a vitória do servo, que a gente infelizmente perdeu, Perdemos, queria aqui né, pedir cara? desculpa. Pô, cara, foi mal, viu, Vi? Foi mal. Pedir desculpa pro servo, que ele merecia toda a nossa... Com certeza. Mas não deu. Não deu, não rolou. Né, ele ganhou a grande conquista. Segundo notícias da TV, a justiça mandou penhorar o valor de um milhão, que era só um milhão que ia ganhar. Só assim, né? Pra porque, conquista, né? Pra conquista tá, lindo, tá né? bom, né? Tá lindo, né? Então tá. Diz que a justiça, o Notícias da TV, falou que a. a o Aero, é, o Notícias da TV. Falou que era pra penhorar os um milhão lá que ele ganhou, né? Hum. É, tinha que ser retirada dele por conta de uma dívida antiga referente à compra de um carro e uma aeronave. Que isso, hein? Rico, né? A aeronave, hein? É. Oh, tem rico mano. por aí que aluga a aeronave e faz stories fingindo que comprou e o povo acredita. É? É. Alugar é uma coisa, né, Marcelo? Já tem que ser rico, ó. agora é. comprar e tem que estar tá feito eu cagando. É que nem andar de Uber dinheiro. e falar que é seu motorista. Ai. Olha aí veio aquela dor de novo, Marcelo. Marrou. Aquela agarrada assim, ah, torceu. Eu fiquei. Oi, fala dos calafrios que eu senti hoje no meu tudo assim. É, até levei um chazinho que você não bebeu tudo. Eu não bebi porque chegou o homem papai instalar o treco, eu tive que vir. Esqueci o chá, tá lá até agora. Não Bom, tá mais lá, não. Você tirou? Eu já bebi ele. Você bebeu o meu chá? aí já tava gelado, né? Ai. É, eu fiz ele para você 11 horas da manhã, eu bebi ele 2 horas da tarde. Bom, segundo a ação judicial, diz que ele assinou uma nota promissória em branco. Eita! Pra pagar o tal do carro e um jatinho particular. E pode? Depois você só tem que ser otário o tário suficiente para assinar um negócio <laughs> em branco, né, Marcelo? Ai, meu Deus, maravilhoso. E, no documento mano. obtido pelo Notícias da TV, o juiz determinou que a emissora do ah, Record né, deposite o dinheiro diretamente na conta do Tribunal de Justiça. Então, é a, a, não é nem para passar para ele, é para é depositar no Tribunal de Justiça, entendeu? Mas o servo vai recorrer, você acha que ele vai Lógico perder que um vai. milhão assim? Não, vai, de, vai, de, vai recorrer. E ele disse em entrevista pro selfie que ele foi vítima de uma vítima. maldade. Certo. Mas a palavra vítima nem combina com ele, né? Não, nem um pouco. Lógico que não. Vítima. Vítima. Esse cara ela tem cara de vítima de Nada. alguma coisa, Marcelo. Né? Um cara que nem se vitimiza, nem. Né? Não. Um cara, não. pau, não vou ficar me. Ele falou várias vezes lá na conquista, eu não gosto de me vitimizar. Um cara, ele não se vitimiza. Mas ele falou que ele foi vítima de uma maldade e que ele pretende duplicar o valor do prêmio nessa briga judicial. Aí, por que o Celso. O Celso, não, que o nome dele é Selfie, é né? Self. O Selfie questionou <laughs> o servo. Se ele ia, falou assim: Ah, tu vai dar o prêmio para justiça, né? E aí ele falou não, falou assim o prêmio tá de boa, meus advogados estão resolvendo isso aí, vou vai ser mais uma vitória que eu terei na justiça, é isso, é, é uma... isso, falou assim que Deus não dá um prêmio para tirar depois, ele falou, falou, que Deus não vai te dar um prêmio para te tirar, não né? Mas às vezes o Deus te dá um, aquele dinheiro que tu tá precisando para pagar as contas, é, não é tirar, Marcelo? Vai ver que é por isso que é melhor separou? Quando separa, é. é um sinal de Deus. É, um sinal é um de Deus. É um sinal né? que Deus te deu é, para você foi. pensar Mato! no que você vai falar e parar Mato! antes. Isso! Isso! É porque é ao vivo, né? Não tem jeito, né? Não tem, Marcelo. Depois que saiu, já foi, né? Foi, foi. É. Em outro momento, ele disse que quando ele estava confinado, ele sentiu que ele ia ganhar a grande conquista. Mentira! Que eu nem percebi. Pô, eu percebi, gata. Eu não! Eu percebi, mano. Eu não! ele falou assim que você tem que acreditar para as coisas acontecer Marcelo né assim acontecer sem você acreditar entendeu E aí ele falou assim aí que ele chegou na maldade que isso foi uma coisa que uma pessoa tentou fazer por maldade o que você assinar o treco em branco Pois né, mas bom, vacilo se assinar o trem em branco hein? é que, é que ele é, tem é um coração um cheque em branco gente Marcelo ele confia nas pessoas ele tem o um coração bom ele foi vítima, Marcelo, de uma maldade. Você nunca assinou nada em branco, homem. Não. Você que tá aí em casa não se identifica. Tu nunca assinou nada em branco para alguém que tu confiava. Aí ele falou que ele ia reverter e até ganhar dinheiro com isso. Ele falou, vamos duplicar este prêmio. Eu não é duvido isso. não. É isso. Bora monetizar, meu filho. Eu não duvido. Eu não duvido não. não. é isso? O servo comentou ainda, Marcelo, que ele nunca mais vai voltar a participar de outro reality show. Apesar ah, tá de... Já ganhou um, pra que, que vai é que pra que outra? ele, foi um negócio é que uma... ele jogar bola, né, é mano? É traumático. A experiência traumática. É, deve ser mesmo. É. Eu vou sentir falta dele. Muito triste, eu acho. A gente não... Eu também. A gente não poder ver... Foi uma mistura de eu rindo e chorando. A gente não poder ver ele em outro... É. outro reality show. Pois é, mas vamos ver o cara cantando, que ele canta muito bem. Ele vai cantar, é. porque ele vai se dedicar então, à música. Tá vendo? Ele tem um projeto que chama Mensageiro. Ah, é, é um negócio assim mesmo. É um negócio assim. Não, é um treco de mandar uma mensagem. Acho que certo. é um negócio Não assim. Não sei se é Mensageiro, mas é alguma coisa. É porque eu servo, deve é o servo. É Mensageiro, Marcelo. Quem manda mensagem é o quê? É o Mensageiro. Então. Quem entrega é o carteiro. Foi. É isso. Marcinho, por que dos papelão tudo na janela? Max, não, não oh, veio aqui ontem, Max. É, Max. Max, tu não seguiu a gente você no curso? perdeu a tendência? Homem, tendência. É, tendência. é meu filho. Você gostou? Você gostou? Se copiar, dá os créditos. Marca a nossa é. rouba, hein? Tem até um azulzinho que é pra combinar, né? Exato. Com o quê? Ah, com qualquer coisa que tiver azul. É tendência. Eu não sei se você tá ligado em decoração de casa e tal, mas se você não tiver, tô aqui te falando, viu? É, é tendência pra é, 2024. É reciclado. É, porque a gente tá nesse negócio de, né? Reciclar as coisas, não, não jogar as coisas fora é e isso. tal. E a gente achou que. Tá. Max, um beijo pra você. Um vocês, beijo pra você, né? viu, meu filho? Celo, avisa o servo que o papel de vítima só cola nos reality. Pro juiz, tudo. Não vai tá dando. Eu se divirto, disse a Dominique. <laughs> um tu beijo, acha que Dominique. não vai colar pro juiz? Ele falar, Ô, oh, seu juiz, seu excelentíssimo. Tadinho, que barra aqui, Maria Eduarda, tá? Olá, tá vendo? Ela, ela, se identificou. É, Maria Eduarda já assinou os trecos em branco. Sabe do que ele tá falando? A gente não sente porque a gente nunca fez isso, Marcelo. A gente nunca fez isso. É né? Tá bom. Chega de falar da vida do. É, eu vou passar os parabéns do povo Para hoje, pra você né? que tá fazendo aniversário tá fazendo hoje. Aniversário. Bora de parabéns. Vamos lá. Vamos. Que da hora, né? Ai, a gente é muito cara de pau, né? Essa foto, a gente usa ela, essas duas fotos, desde que a gente tinha 20 anos. 20 anos não, né? Nós precisamos tirar hora. umas fotos novas, né? Precisa, Marcelo. É. Precisa. É, vamos providenciar isso aí, ah, depois é. que nós organizar tudo isso aqui. Exatamente. Tá bom? Precisa tirar umas fotos novas e dar para o Magic Mike. Tô gata, isso. hein? Tá da hora, hein, Marcelo? Tá, ah, ué. Olha lá as cortinas que bonita. Tá bonito demais isso aí. Eu entendo a pergunta do povo é que tudo que é novo, Marcelo, as pessoas ficam. Oh. Tem não nenhum? é? é até, Choca, até... né? Choca. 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 É esse o problema. Uhum. Como disse nesse? o Loreto é o quê? Ele usou uma palavra que eu nem sabia que dava pra usar para aquilo que ele falou. Ultraje. <laughs> o Ultraje. O para mim o traje era. É o arregor, E que... né? não aquilo que tu você vai. Da banda. Que traje que tu vai? Qual traje? O traje. O traje era aquilo que tu escolhe pra ir em algum lugar. Qual o traje? Sabe assim? Sim. O traje é, é a rigor. Então, o traje, o traje é, é a rigor. É a rigor. Entendeu? É isso aí. Oba, já tem horas da fofoca pro café da manhã. Tô na live? <risos> <do> <risos> nós. Grilo nós ainda. São. Porra. Não Pô, sabia tá que grilo? estrearam um novo estúdio. Porra, Márcio. Felicidades pro casal na casa nova. Tá muito lindo. Obrigada, Márcio é Matos. É nóis, Márcio. Daqui um a pouco tem jantando, hein, Márcio? É verdade. Você cola aí, nós vamos Ele terminar é aqui. Vai atrasar de novo, porque nós estamos estendendo aqui, né? Mas vai rolar. Tem mais um já, já dou um beijo. Do a gente viu o servo mensageiro na conquista. Aliás, mensagem de fax sentado no trono. Não, Adinaldo. Faz a gente lembrar cenas fortes é, que a gente é, gostaria tipo de coisa de esquecer. que você tem que apagar, é, né? Gente... Não dá para desver, você tem que tentar é, e aí esquecer, tu... né? É, eu já, já nem lembrava disso, homem. Aí pois tu é. já jogou, eu já pau, já. Pois é, ó, tá faltando porta... like aí, gente. Bora deixar um dedado aí para nós, hein? Tá bom, por favor. Tá bom. Vou mandar beijo pra você. Bora mandar beijo, beijo pra esse povo, fia. Tá aqui Natália Antunes, um beijo. Vânia Alves, Marta Valente, tem Thaís Nascimento, Ana Lúcia Pereira, Angélica Rolim, Wesley Piegas, Diego, aquele que tá falando ainda aqui. O Diego Vânia é o intrigueiro? É. Diego, Diego Cabral. o fofinho vai te pegar, hein? Vai, fia. As força, já é o Daniel, Aleph, Rodrigues, é, Patrícia, Lucas, Márcia, Belisário, Rose de Barretos, José, Arthur Hilton, Dantas Cardoso. e você que esteve ao vivo com os outros neste Hora da Fofoca. Pula de fila você que é membro pra gente bater um papo, tá bom? Boa. A gente se vê. Se você não é membro, é, a gente já, se vê já, amanhã. Se você é, é membro, a gente se vê é agora. De Beijo. que desligar aqui e já é. Vamos vocês. Valeu.